Olá, o IDP Online está oferecendo curso de atualização em licitações públicas, inovações legislativas e a jurisprudência dos tribunais superiores e de contas. O curso é capitaneado por mim, professora Aline Salles, tem a duração de 20 horas aulas, sendo 10 horas de aulas gravadas, além da disponibilização de material, a participação em chats e fóruns e a avaliação por meio de uma prova em ambiente virtual. O curso ficará disponível para o seu acesso por 40 dias, após os quais você receberá um certificado de extensão emitido pelo Instituto Brasiliense de Direito Público, reconhecido por sua excelência em cursos jurídicos. Vem estudar com quem faz doutrina e jurisprudência no Brasil.